E aí, pessoal, tudo bem? Aqui é o Atila Cavalucci e hoje eu quero convidar vocês para participar de um concurso que a Creality, a XP Pen e a Co3D estão organizando. É basicamente um concurso de impressão 3D e pintura. E os prêmios são excelentes. Pra quem não conhece, a Creality é que fabrica a impressora Ender 3, que atualmente é a mais famosa e a mais vendida do mundo. Eles vão dar o prêmio da primeira colocação, que é um kit que contém uma impressora Halot One, que é uma impressora de resina com painel mono da nova geração, uma câmera de cura UW01 e 1 litro de resina. Já a XP Pen é uma fabricante de tablets para desenho, que são basicamente aquelas mesas digitalizadoras, que é uma tela que você pode desenhar em cima, ou às vezes é só a pranchetinha que você desenha e o mouse acompanha na tela. Ela vai dar o prêmio de segundo e terceiro lugar, que no caso para o segundo lugar seria uma mesa digitalizadora XP Pen modelo Artist com 15.6 polegadas, e para o terceiro colocado ele vai levar uma mesa digitalizadora Deco Mini 7. A realização do concurso está sendo feita pela Co3D, que para quem não conhece é uma plataforma onde o modelador 3D pode financiar coletivamente seus projetos. Então, por exemplo, o modelador faz um STL lá, sobe lá na Co3D e define uma meta. Vamos supor que seja R$1.000. Mais uma vez que essa meta é atingida, todos que ajudaram vão receber o arquivo. Mais ou menos parecido como um Kickstarter. A diferença é que depois que o arquivo é financiado, ele fica ali disponível para quem quiser comprar por um outro valor fixo definido pelo modelador. E outra coisa legal que dá para fazer no site é fazer um pedido, ou seja, você encontrar um modelador para fazer algo que você queira. Você recebe propostas de diferentes modeladores e escolhe a que melhor te atende. Eu vou deixar o link aqui do site da Co3D caso vocês queiram conhecer. Agora vamos falar dos detalhes do concurso. Basicamente, para participar, você vai ter que imprimir um modelo que está disponível no marketplace da Co3D. Existem diversas opções, opção lá o que não falta, e só serão válidos modelos que possuam pelo menos um personagem, ou seja, veículos sem ninguém pilotando não valeria. Os juízes do campeonato serão o Cláudio, escultor da Prime One Studio, o Rafael Souza, da Rafa Souza Academy, o Daniel Bell, diretor de arte e escultor da Sideshow, e eu, que é esse que vos fala. O primeiro critério é cores e composição, tanto da impressão 3D quanto na pintura. O segundo critério é a técnica, também novamente tanto a técnica da pintura quanto a técnica na impressão, a limpeza, a correção de pequenas falhas de impressão, esse tipo de coisa. E para você participar, basta você acessar o link que eu vou deixar aí embaixo na descrição, tá aparecendo aí na tela também, mas ali você vai conseguir ver todas as regras completas e alguns pré-requisitos, como por exemplo, você tem que postar alguns trabalhos em progresso, algumas fotos e marcar a Co3D nessas fotos de progresso lá no Instagram. Mas se vocês tiverem alguma dúvida, novamente, consultem o link. O prazo de inscrição vai do dia 26 de julho até o dia 30 de agosto de 2021, ano de postagem desse vídeo. E a última coisa para os seguidores do Pintando Miniaturas, vocês sabem que no final do ano eu sempre faço o desafio Pintando Miniaturas e tem uma premiaçãozinha para quem tá participando. E se você participar desse campeonato da Co3D, da XP Pen e da Creality, você poderá submeter a sua participação nesse campeonato também para o desafio Pintando Miniaturas. Então você consegue, com um trabalho só, participar dos dois campeonatos, que eu também vou aceitar as entradas desse campeonato pro desafio. E também, obviamente, vale para você completar os critérios do desafio lá, e valerá também para participar valendo medalha no final do ano pro desafio Pintando Miniaturas. Aí ficou fácil, hein? Bom, então era isso que eu tinha pra falar. Qualquer coisa, comenta aí embaixo se tiverem alguma dúvida. Espero que vocês participem e boa sorte a todos. E com isso, eu vou ficando por aqui. Abração e até mais!